Olá, amigos, tudo bom? Aqui é o professor Jack Brandão do Centro de Estudos Logoimagéticos com Desfotons. Hoje trago para vocês a história, o pequeno fragmento da história de um dos grandes santos da Igreja Católica, um dos santos mais queridos no Brasil e no mundo, que é Santo Antônio. Amanhã, dia 13 de junho, é dia de Santo Antônio, o dia em que nós comemoramos a sua passagem para o reino de Deus que ele tanto pregou em vida. Eu tenho uma história muito ligada a Santo Antônio, afinal meu nome também é Antônio, como uma homenagem a esse grande santo, que minha mãe era grande devota. Então eu convido vocês a darem um like neste vídeo, a nos seguir nesse canal e a conhecer um pouquinho da história dessa pessoa maravilhosa que é Antônio de Lisboa ou Antônio de Pádua, como nós vamos ver aqui. Vem com a gente! Santo Antônio de Pádua é um dos santos mais venerados e populares da Igreja Católica, conhecido por sua vida de santidade e inúmeros milagres. Ele nasceu como Fernando de Bulhões, na cidade de Lisboa, em Portugal, em 15 de agosto de 1195. Vindo de uma família nobre e recebendo uma educação cristã desde a infância. Santo Antônio nasceu em Lisboa, em Portugal, no dia 13 de setembro de 1191. E morreu com apenas 36 anos no dia 13 de junho de 1231. Esse é um dos motivos pelos quais Santo Antônio é conhecido tanto com o nome de Santo Antônio de Lisboa, onde ele nasceu, como Santo Antônio de Pádua, onde ele veio a falecer. É interessante perceber que Santo Antônio se tornou um dos santos mais populares do mundo. No Brasil, a sua tradição, o seu culto é muito grande de norte a sul do país. Eu mesmo sou, como eu havia dito no início, um grande fã, um grande admirador, um grande amigo de Santo Antônio. Não à toa, meu nome também é Antônio. Então, só para vocês verem a amizade que eu tenho por esse santo. Ele era filho de Martinho de Bulhões e Teresa Taveira. Eles pertenciam a famílias nobres. E quando Antônio nasceu, ele recebeu o nome de Fernando. Só que, diferentemente de seu pai, Fernando não queria ser militar. Ele se sentia chamado para a vocação sacerdotal. Thank you.
Assim, quando ele tinha 15 anos, entrou para o convento da Ordem dos Cônegos Regulares de Santo Agostinho, nas proximidades da cidade de Lisboa. Ali, permaneceu 2 anos e pediu para ser transferido. Exatamente por quê? Porque, como havia muitos parentes que moravam na região, esses parentes frequentemente iam visitá-lo. Só que Antônio, ou Fernando na época, ele tinha um interesse muito grande em conhecer as Sagradas Escrituras, em conhecer teologia. Era um jovem extremamente inteligente, extremamente perspicaz e que buscava no conhecimento encontrar a Jesus. Foi transferido para Coimbra e lá ele estuda filosofia e teologia, sendo ordenado sacerdote. Aos 15 anos, Fernando entrou para o mosteiro de São Vicente de Fora, em Lisboa. Lá, ele começou a sua formação religiosa, mas logo foi transferido para o mosteiro de Santa Cruz, na cidade de Coimbra, onde pôde aprofundar seus estudos teológicos e filosóficos. A vida no mosteiro agostiniano proporcionou a ele uma base sólida de conhecimentos e práticas espirituais. Em Coimbra, no convento de Santo Antônio dos Olivais, alguns franciscanos se hospedaram ali para se dirigirem à África. Eles iam para o Marrocos. Para que eles iam para o Marrocos? Eles queriam, na sua ânsia de pregar o Evangelho, eles achavam que conseguiriam pregar o Evangelho para os muçulmanos no Marrocos. Só que o que acontece? Todos foram mortos, todos foram martirizados e mandaram os corpos de volta para Portugal. Inspirado pelos relatos dos 5 primeiros mártires franciscanos que foram mortos no Marrocos, Fernando sentiu um forte desejo de seguir uma vida de sacrifício e de martírio por Jesus. Este desejo o levou a deixar a ordem agostiniana e a ingressar na ordem dos franciscanos, adotando o nome de Antônio, em homenagem ao grande santo ermitão Santo Antônio. Com este novo nome e identidade, ele embarcou em uma viagem missionária ao Marrocos, na esperança de seguir os passos dos mártires que tanto o inspiraram. No entanto, ele adoeceu gravemente e foi forçado a retornar à Europa. De volta ao continente, o navio em que estava foi desviado para a Itália, onde ele se estabeleceu
e começou a ganhar reputação por sua pregação eloquente e profundidade teológica. Um dos momentos mais marcantes de sua vida provavelmente foi o encontro de Antônio com São Francisco de Assis, o fundador da Ordem Franciscana. Impressionado com o conhecimento e a humildade de Antônio, Francisco incumbiu de ensinar o Frei Antônio teologia a seus confrades, uma tarefa que Antônio desempenhou com grande habilidade e dedicação, apesar das primeiras reticências de São Francisco em relação a isso. Antônio se tornou um pregador muito respeitado, conhecido por atrair grandes multidões com suas palavras inspiradoras e poderosas. Muitos milagres foram atribuídos a ele, sendo um dos mais famosos a pregação aos peixes. Diz a tradição que, segundo quando os hereges não quiseram ouvi-lo, ele se dirige ao mar e os peixes emergiram para escutá-lo. Outro milagre notável é o da mula, que teria se ajoelhado diante da hóstia consagrada que Antônio segurava, demonstrando a presença real de Cristo na Eucaristia. Durante seus anos na Itália, Antônio percorreu várias cidades, sempre pregando e ajudando os pobres. Ele se estabeleceu finalmente na cidade de Pádua, onde continuou suas obras de caridade e pregação até seus últimos dias. No dia 13 de junho de 1231, faleceu em Arcella, nos arredores de Pádua. Devido aos inúmeros milagres atribuídos a ele, Antônio foi canonizado rapidamente, a mais rápida canonização da Igreja Católica, apenas um ano após sua morte, em 1232, pelo Papa Gregório IX. Sua popularidade continuou a crescer ao longo dos séculos, e ele é lembrado não só como um grande pregador e teólogo, mas também como um grande intercessor poderoso e exemplo de fé e caridade. Bom, espero que todos tenham gostado e aprendido um pouco sobre esta pessoa maravilhosa. Lembrando sempre, o santo é aquele que nos mostra o caminho de Jesus. Ele não é para ser adorado. Muitas pessoas de outras religiões dizem, os católicos adoram o santo. Não, ninguém adora santo. O santo não é para ser adorado, o santo é para ser venerado. Então nós temos um exemplo de fé, um exemplo de caridade, um exemplo de esperança, de uma pessoa que nasceu no Fausto, nasceu na nobreza, mas que abandona tudo em função dos mais pobres, em função daqueles mais humildes. Não à toa Santo Antônio é considerado como o pai dos pobres. Lembrem bem dos pães de Santo Antônio que são tão ofertados nesse dia 13. E é importante que nós tenhamos o exemplo de fé deste homem que abandonou tudo, toda a carreira, porque a sua família não queria para ser um frei franciscano. A sua família o queria para ser um bispo, um grande bispo, um grande teólogo como era, a ponto do próprio São Francisco temer, porque São Francisco queria que os seus freis, que seus irmãos, que seus frades fossem, como ele chamava, os menores dos menores. E ter alguém com tanto conhecimento, um doutor, como ele se transformou depois no doutor da igreja, aquilo incomodava um pouco São Francisco, que queria pessoas simples, mas ele encontrou em Antônio alguém que, apesar de todo o conhecimento, de todo o estudo teológico que Santo Antônio tinha, ele sempre se mostrou humilde e manso de coração. Bom, ficamos por aqui. Curtam, compartilhem e nos sigam. Tchau, tchau, pessoal.